Que bagunça! Vai demorar um tempão pra gente deixar arrumado. Bem, então é melhor começarmos. Puxa, está pesado mesmo. Obrigada, Lampo. Mas mesmo com seu apoio, a vovó não consegue levantar. Acho que antes tenho que praticar um pouquinho do karatê da vovó. Eu tive uma boa ideia. Vamos arrumar o sótão pra vovó. Tá bom, Milady, mas eu tô faminto. Primeiro eu vou comer. Não, Amôndega, precisamos dar uma pata pra vovó. Mas é claro, a vovó Pina sempre trata a gente tão bem. Adoraríamos poder ajudar. Ei, o Igor também quer ajudar. Com o gato mais forte da cidade, vamos arrumar no segundo. Boa ideia, Lampo. Podemos começar agora mesmo. Precisamos de um braço forte. Ai! E um toque delicado. O Igor arruma isso num segundo. Eu acho que você exagerou. Ahá! Errou! Quem apagou a luz? Esse é o Môndega. Aposto que desculpa pra não ajudar. Igor, me passa a escada, por favor. Ei, aspirador! Volta aqui! Pelos meus bigodes! Cosmo, tá tudo bem? Eu tô bem, mas eu tô preso. Eu não consigo sair. São muito pesadas. A vovó também achou. Precisamos de um gato super, super forte. Igor, o Cosmo tá preso embaixo de umas caixas muito pesadas. Pode deixar comigo, Pilu. Com licença. Pode deixar com o Igor. Obrigado. Você me salvou dessas caixas. Viva o Igor! Buffy Cats, temos um problema. Vamos, Buffy Cats. Temos que correr. Pilu, Lampo, rápido. Almôndega, cuide disso. Gatinhos, vocês já estão arrumando tudo? Espera aí, mas que lugar mais arrumado. A que horas eu fiz isso? Minha memória deve estar fraca. Oh, tá bom, Pilu. Tem mais macarrão se quiserem repetir. Igor, sua ajuda foi fundamental. Fez um ótimo trabalho. Todos fizemos um ótimo trabalho, Buffy Cats. É, foi tão bom ajudar a vovó Pina. O sótão ficou incrível. Igor vai fechar a porta. Adeus. Gatinhos, o que estão fazendo? Não vão bagunçar o sótão, hein?